nós já saímos de casa. Beijinhos ao pessoal da banda! Vocês não conhecem ela, mas... Foram dois carros. Um deles é do Rocha. Rocha, estamos atrasados. E vamos a caminho do Hard Rock para jantar um hambúrguer. Um hambúrguer. Com batata. Beber duas cervejas que eles vão oferecer. Aqui atrás está o Grave. Alô, estou aqui. Aquele é o Panamá, aliás. Este é o Grave. Claro. O outro carro já foi à frente, foram dois carros. Duas para uma banda. Duas, já viram? Dois carros. Até já.